Cadeira é foda, velho. Você deu um tubão nele, cara. Pra que tu fez isso? Eu não gostei, velho. Passar aqui vai ser meio difícil, velho. Não sei se ele tá marcando ainda. Puxa, mano, cara forte, tancou tiro para um caralho.
Pega ele ainda, velho. Bora, meu querido! Eita bagaceira! É, lá, meu patrão, chama! Tamo junto, meu irmão! Valeu, Flamengo! Obrigado pelo desafio, meu irmão! Ganhei a skill, hein? Ah, não, o cara tá de selfie lá, velho. Ai, velho! Uma tretinha aqui pra nós. Cheguei, cheguei, rapaziada. Ó, o cara lá marcando, só esperando eu abrir. Ah, tá safe também. Eu tenho que ter cuidado, porque são dois aqui. Aí um tá de safadeza lá em cima. E o outro não sei onde tá. Ah, você fechou pra mim. Tô mais seis. Eu vi um cara ali também.
Que é dois ali, velho. Não posso ficar abrindo muito, não. Um tá no gás. Fechou pra mim, mentira, velho. É raro, hein, família. Safe fechou pra mim, três safes seguidas. Ou deve ser dali, ó. Daquela árvore. Vem lá, meus homens. Vem lá, meus homens. Watch out. Aí toma enxurrada, HF. Toma R10. Será que vai? Yeah, let's go, baby! Só que gostou, me atrai no like. E digita GG, família. 23 abates, 4.516 de dano. 28.2 minutos de partida, 6 de pontuação e um upgrade de arma principal. We are memories.